forte. Não vou anunciar, eu desejo a vocês muito boa sorte. E aqui na Assembleia do Zona Sul, diz que aí vem! A placa do número 20. Aí está a categoria Júnior. Agora a galera sub-30. É 30 segundos das diferentes categorias aí, tá pessoal? Três categorias. 2, 5, 2. 2, 1. Boa sorte pra vocês também, hein? Galera, super linda, vem em paz, hein? Ah, é, basta. Já gostaram da sub-30? É, faz tempo, né? 3, 2, 1! Vamos lá, galera! Vai, amor! Essa é a categoria! Acelha B! Duas voltas com vocês! Vai, basta B! Três voltas! Olha, galera! Essa aí! Ah, essa é dos mais diferentes, né? Essa é dos mais diferentes, hein? Duas voltas com vocês? Três! Ah, duas, tá bom! Boa sorte a vocês! Aê, CNB! Agora vamos pegar a galera mais experiente aqui, né? Manica! Deixa o Manica passar aqui. É? Boa sorte aí, galeros! Olá! A galera da categoria estreante. A duela vai ser boa, hein? Vamos dar estreantes então, aí, gravada! Duas voltas. Não, pode mandar. Ok! Boa sorte a vocês! Ai, que mania! Mauro Gilberto Cardoso e Companhia Limitada. Cruzado aqui agora da iniciante, tá ok? Iniciante, número 400, tá ok? Aí, é uma volta! Juvenil? Tá, pode dar uma. Melhor pra vocês. Boa sorte, categoria juvenil! E agora, categoria feminina também a postos. Boa sorte pra vocês, categoria. Olá, Matinho. Categoria local. E ainda também, né? Fazer todo o percurso, né? Pronto. Vamos lá, então. É com vocês. Categoria local.
400 no primeiro. 1,7. Primeiro 417, vamos pegar aqui. Mais uma volta, galera! Vamos lá, Xuxa! Vamos lá! Vamos passar! E aí, Celô? Acendeu a formiguinha, 509! 509 é o primeiro ciclista da categoria. Mais uma volta, hein? Vamos lá! Francisco Germano Pane, Guizmão Pérez, União Lorenciana e Triplo X, as suas duas equipes. 366, a categoria Master. É a categoria estreante, numeral 700. Camacuã, numeral 900. Pista da categoria Master. Morango, Pablo. É o mountain bike em atividade aqui na cidade. Renato Garibaldi. A peça vem lá da Serra para competir aqui. É em Churisca. Mais um gol, acabou, no 425. É o segundo. Categoria iniciante. Esse é estreante, hein? Vamos lá, estreante, manda a volta. Esse aí é o Vaguinho, categoria juvenil. Parabéns, Vaguinho. É a segunda volta. Levando lá. Porto Alegre, mais um ciclista da categoria Elite também, Felipe Fossati, número 52, é o segundo colocado da volta, Piratini, vamos sair a dupla, hein? Thank you.